Quem fala é Birubelo, radialista, jornalista, ex-músico, sou de Quixadá. Parabéns pelo seu belíssimo programa, campeão de audiência hoje com Isaías. Peça para ele esclarecer, se puder, a respeito do primeiro baterista do Aviões. Lembro muito bem da primeira formação. O primeiro baterista era Danúbio. Danúbio da batera. Que era de Mossoró, se não me engano. É. E os vocais eram Xande e Sol. Mas quando se fala de primeira formação, não falam do primeiro baterista. É só para perguntar aí, um abraço também para você. Botou aqui sobre Danúbio. Você lembra do Danúbio? Que foi o baterista? Mas eu lembro que tinha um baterista lá, sim. Antes, que eu acho que ele era de Mossoró, era Pudir. Se não me engano. Mas depois, às vezes a pessoa não se enquadra naquilo que você quer, uhum, e tem que mudar, né? Até que o Filipão saiu e deu certo na carreira dele, né? Isso, foi muito bem sucedido o Filipão. Como o Riquelme, que veio para o Aviões, uhum, que fez sua história, né? Não continuou também porque não quis. Foi decisão dele também. Decisão dele. Eu, naquele momento, quando saiu todo mundo da banda, naquele momento, eu acho que a gente ficou, todos nós ficamos um pouco tristes. E depois a gente entendeu que foi a melhor coisa que aconteceu. Pois é, porque todo mundo saiu naquele momento com a Solange. Todo mundo saiu, só ficou Mimi, Ednardo, né? Mimi que é o motor, é o motorista. Então, depois eu com o Carlinho, a gente viu que foi a melhor coisa do mundo, porque para a renovação do Xande era necessário. Muitas pessoas sonhavam estar no Avião de Forró, não tinha oportunidade. Isaías, quer dizer que quando a Sol saiu, ela levou todo mundo com ela. Ficou só o Xande. Só o Xande. E o motorista.